Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. Como eu havia dito para vocês no vídeo anterior que iria colocar o crucifixo na parede, então chegou a hora. Vamos lá, eu vou precisar de uma furadeira, que é essa aqui, e também de uma bucha, esse parafusinho e a bucha. Agora eu vou pegar a escada pra pôr. Vamos lá? Marcando aqui o lugar onde vai ficar. Então, aqui tá bem legal. Agora eu vou furar, vamos lá. Agora vamos lá furar o buraco na parede. Tá legal, vamos lá? Agora, meus amores, eu vou colocar a bucha. Parafuso. Então, meus amores, o crucifixo coloquei no lugar. E o que é que vocês acharam? Comentem aí no vídeo. Tá legal? Então, meus amores, aqui foi mais um vídeo para o canal. E encerra aqui o vídeo e não se esqueçam de dar aquele like maravilhoso, compartilhar com os amigos e um beijão a todos vocês. Até o próximo vídeo. Ah, e vai um beijão aí para Marte da Argentina. Um beijão aí para você, Marte da Argentina, e para todos daí da Argentina. Obrigada pelo carinho. Tchau, tchau.